vocês aqui. Põe a... Deixa eu ver. Nem paranoide ainda não? Paranoide. Ainda não. Olha lá. Ele também quer paranoide. É melhor. Você não quer fazer assim, você é melhor que eu, né? Vamos ver, peraí. Vamos ver um. Coloca uma faca. Sabia que quando grava com esse negócio, olha lá, a televisão, ela fica assim. Henrique, você tá aí. Peraí. Rick. Leia. Excuse me. Talvez. O braço do cara. Esse é fácil, né? Alice! Henrique, tá bom. Errei! E quem fez também? É, mais seis, hein? Bora lá. A Cris aí no controle, olha aí. Hein, o sol não tem nada de azul, só branco. Também não pode chorar, só porque você fica errando. Tá chovendo. Ó, molhado. Yeah.